vou contar pra vocês a vida de um violeiro que já foi pinhão dos trechos deste sertão brasileiro. Namorou uma menina filha de um fazendeiro. Meu abraço, meu grande amigo Tadeu Teodoro Irajá, Riachão do Dantas, doutor Roberto Góes. Velho, quando soube que a filha amava um peão, achou que era uma vergonha para toda a região. E disse pra moça cabe, ela respondeu que não. Se ele quer casar comigo, é muito trabalhador, mas apesar de ser pobre, mas é homem de valor. Não há dinheiro no mundo que acabe nosso amor. Quando foi a tardezinha, eu falei em casamento, o velho disse que não, levantou-se no momento. Eu já disse que não tomo de logo o pensamento. Aí fiquei nervoso, tinha de carregar aquela. O moço saiu pra casa, seu cavaleiro encelou, a filha do fazendeiro, o violeiro levou. Foi morar na Argentina, seus sonhos realizou. Alô, Pereira da Silva, João Batista Santana.